Casa do Sabão, marcando presença no seu dia a dia. Vem comigo. Nesse vídeo, quero dar uma dica importante para você sobre corante, para você usar aí no seu detergente ou no seu sabão líquido. Sabe quando você olha na prateleira do mercado e você vê aquele detergente verde capim-limão com aquele brilho? É o corante. Sabe quando você olha e vê aquele vermelho, maçã, né? O detergente de maçã com aquele brilho? É o corante, aquele amarelo. Sabe aquele corante amarelo tradicional? Mas tem aquele brilho naquela cor do detergente? É o corante. Essa dica é da importante para você nesse vídeo, tá? Deixa aí já o seu joinha, compartilha, comenta se você tem qualquer dúvida sobre o corante, esteja comentando, tá certo? Tá assistindo esse vídeo aí? Vai na bio para você ter muito mais informações. Ó, tô aqui com detergente. Pessoal, procurar como que deixa o detergente bem clarinho assim, ó. Essa é uma formulação sem a amida. Tá? Então ele fica mais clarinho. A formulação que você usa amida já fica com um tom um pouquinho mais amarelado, assim, um marronzinho bem clarinho. Esse aqui é sem zero amida, tá? Tem todos os outros demais produtos, mas não tem amida. Ele fica bem cristal assim, ó. E a viscosidade muito maravilhosa, né? Olha só. A dica dos corantes que a gente dá aí nos vídeos. Vai na descrição aí. Você vai ver aí dicas importantes sobre o espessante. Ó, vou colocar aqui, eu vou usar aqui o corante verde fluorescente e vou usar também o amarelo, o fluorescente, tá certo? Para você ver essa dica importante aqui. Vou deixar aqui do ladinho. Olha só, você olha ele aqui, o corante verde, olha só. Você olha, você não percebe. Mas olha, ele tocar no produto, aí ele causa aquele brilho. Esse aqui é o verde, tá certo? Ó, vou pegar aqui só uma molhadinha aqui porque ele é muito concentrado, ó, deu umas duas gotinhas. Olha só isso. Ó, já deu um tonzinho. Deixa eu pegar mais um pouquinho aqui, ó. Deixa eu pegar aqui com outra espátula para poder não. Ó, coloquei mais uma gotinha. Mais duas. Ó, três gotinhas deu. Olha só. Dando aquela cor daquele verdinho do capim-limão. Ó, deu três, quatro gotinhas. Vou colocar mais quatro gotinhas. Vai dar oito gotinhas nesses 200 ml aqui. Ó. Deu mais uma. Duas, três, quatro. Deu quatro gotinhas. Já tinha colocado quatro, né? Ó, tá vendo isso? Olha que verdinho. Mais lindo, para você fazer o verdinho quatro, fazer o verdinho capim-limão, ó. Pra dar aquele, ficar com aquele brilho. É o corante. Acho que não precisa mais corante ainda. Foi quatro gotinhas. Vamos colocar o dobro de gotinha. Ó, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Já tinha colocado oito, ficou então 16 gotinhas. Ó, acho que agora já atingiu uma corzinha bacana, né? Ó, olha só isso. Então é o corante que tem esse brilho nele, tá? Quando é um corante normal, não vai dar esse brilho. Aí quando é o corante que é um corante fluorescente, aí dá esse aspecto de brilho. Se eu chegar bem mais pertinho da câmera, dá para você ver melhor. Quer ver? Ó. Aí você vê aquele detergente lá no mercado com aquele brilho. Ó. É o corante, tá? É o tipo do corante. Precisa mais do que isso não, né? Acho que ficou suficiente. Vamos ver o amarelinho agora? Vamos ver o amarelinho? Vou colocar aqui as gotinhas, mas não tá pegando, não tá pegando as gotinhas, agora pegou, ainda tá demorando demais pegar as gotinhas, se eu despejar um pouquinho aqui vai ficar mais fácil do que ficar pegando gotinha, aí, ó, vamos ver se vai dar. Olha só, quando você vê aquele amarelinho brilhoso lá no mercado, é isso aqui, ó. Ó,
Olha isso. Olha o brilho. Não ficou igualzinho? Aquele amarelinho brilhoso lá no mercado, ó. É isso aí. É o tipo do corante. São os corantes que tem brilho nele. São os corantes que traz esse brilho, tá certo? Gostou dessa dica? Deixa o seu joinha. Tem qualquer dúvida? Comenta aí. Deixa o seu comentário sobre os corantes. Você quer o corante azul para amaciante, corante azul para sabão líquido tipo Omo? Tudo nós temos no link da nossa loja. Fique com Deus e até o próximo vídeo.